Laura Velasquez apresentará o batalhão escolar. Coronel aluna Laura Velasquez, comandante do batalhão escolar, apresenta o batalhão escolar. Pronto! Está apresentado, coronel aluna, pode comandar seu batalhão. Bom dia! Bom dia! Desde os 7 anos de idade, eu tenho acesso a microfone. Meu pai era de rádio e me punha para fazer papel infantil em radionovela. Por isso, embora o senhor comandante tenha me surpreendido me chamando por microfone, eu gostaria de dizer algumas coisas para vocês. O último ministro do Exército, depois do Exército passou a ter comandante, General Gleuber, num dia de visita a Amã, me disse: essa é a joia da coroa, o ensino no Exército. Vocês são privilegiados na nação brasileira que não tem escolas dessa categoria. Ainda ontem, me dirigindo ao 1.250.000 seguidores no Twitter, eu lembrei que a Finlândia tem escolas para ensinar, porque os alunos já chegam educados à escola. Esta, o Colégio Militar de Porto Alegre, é uma das escolas que são as joias da coroa brasileira, porque formam cidadãos. No meu tempo de escola primária, formavam-se cidadãos no grupo escolar. Nós tínhamos aula de deveres em primeiro lugar e direitos em consequência do cumprimento dos deveres. Nós nos reuníamos aos sábados
para falar sobre os grandes vultos nacionais. Infelizmente, aqui no Brasil, a gente esqueceu de cultivar os vultos nacionais, aqueles que são exemplos. Eu creio que esta escola, eu tenho certeza disso, é um dos exemplos de formação de cidadãos brasileiros. E eu quero cumprimentar vocês todos e dizer que não esqueçam de que nós temos uma responsabilidade com o país. Deixaram o país muito mal e estamos precisando recuperar este país. Vocês nasceram numa época em que o Brasil estava afundando. Eu nasci numa época diferente, mas percebo que o nosso país anda como ondas, com ciclotimia. Temos que empurrar o país para cima, para o bem, não apenas nosso, mas dos filhos que vocês terão, dos netos e bisnetos que terão. Parabéns a vocês. Estudem não só por vocês, mas pelo país. Brasil acima de tudo. E ao colégio, nada! Tudo! Então como é que é? Zuzé Maio, Zuzé Pinto, Pé, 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 Zumbi, Yeah.